Matheus não entende que ele não pode ficar falando, né? Olha o bambu exagerando. Nossa, o Matheus pegar a varetona, mas... Mano, fez um zoando. Mais um. O que, cara? Já vai dizer que não pegou, então. Juro pelo amor da minha mãe que não peguei. Você acha que se eu tivesse... Mas tá no print ali a mina falando que pegou. A mina falando, mas eu falei. Aí eu vou perguntar pra ela, vocês vão ver, mano. Mas claro que nós vamos ver. Mas vocês vão ver, mano. Vocês não são loucos. Vamos ver, ficar compartilhando. É, espera ela visualizar pra você ver. Azarenta, mas... Ô, Matheus, mas... Ah, eu sei que você ficou com a Denise. Nossa, é mentiroso. Ô, não, sério, Pedro, por quê? Se eu ficasse, acho que... Por que que eu não ia contar pra vocês, mano? Eita, pô. Ela respondeu sempre? Não, ela não visualizou ainda. É que deu minha, Lazarinho? Mas olha o que ela falou aqui, Matheus. Eu falei, você já ficou com o Matheus? Deu uma vez só, cara. Mas nem uma vez, cara. Daí ela falou que foi mais ou menos, porque ela tava nervosa ainda, cara. Nossa, ela vai falar, tem certeza que ela vai falar, ai, me confundi alguma coisa. Falar alguma coisa assim, essa vagabunda. Compartilha a tela aí, Matheus, o que você falou. Já tô compartilhado aí, ó. Mas o que você falou ali pra ela ali, ó? Falei, como assim você vai falando pro cara que eu fiquei com você, ô biscate? Falei, biscate, parceiro, né? Sai mente demais, varãozão, né? Cara, admite, mano, admite. Cara, eu admiti pra vocês, você acha que é legal que vocês ficam zoando? Pelo menos ia pegar a menina, mas daí, mano, eu não peguei isso. Não peguei. Não vou ficar falando que ele pegou a moeda de ruga lá, você acha que você ia gostar? Quem é a Janaína? Se eu xingava ela. Não, a Ordona que tinha uma birruga na testa. Se eu fosse você, eu xingava ela, hein, Matheus. Fala, ô, Matheus. Mentiu de uma maneira. Porra, mancada, cara. Mancada do que, cara? Mancada, gente, eu não tinha pegado mesmo. Nossa. Peguei, cara, tô falando sério. O cara fala que não pega, né? Daí a mina fala que já ficou com o cara aí. O Vinícius, nossa, o Matheus é muito mentiroso, cara. Nossa, o Matheus é muito podre, cara. Vocês vão ver então. Cara, tá bravo. Não tô. Não. Hey, boys, need therapy, psycho, soul, master. Nossa, o guria saiu 6 minutos, velho. Você é louco? 5 horas da manhã, vai dia tá acordado. Ela não viu, meu. Ela viu tuas frases aí, Jonathan. Tuas frases. Nossa, Matheus, mas... Meu Deus. Senhora, Matheus. Que lixo que você foi agora. Por quê? Porque qual que é o problema, cara? Ô, mano, problema do quê? Que a gente não vai zoar com você, se você vai mentir, daí, cara. Eu não peguei, cara. Tô falando que não peguei, velho. Por que ela falou que pegou, então? Que é bafo do Lazarenta, cara. Me de pouco a espingarda, né, mano? Double barrel confederato, né, mano? É. A vareta mentiu mesmo. Ele tem bigode, mano, você é louco? Ah, que você já beijou e sentiu, né? Você beijou e sentiu, né, a barbinha dela. Não, olhei essa outra menina, posso, mano? É. Essa é a primeira da ambulância, mano.
Dera boys, né? O Ruivo é Pedro... outro louco, né? Sai que eu sou o mestre. É outro... Não é, louco. Você também é, Matu. É, sou, né? Vai dizer que não. Cara, pega. Vai dizer que você não beijou o bigodinho, então. Isso, mas o Matheus é muito lixo, né? Vai ver então. Mano, que ela entrar. Ela visualizou a minha coisa agora. Visualizou? Uhum. Tá vendo? Compartilhando aqui? Tô. Vamos ver se vai visualizar. Ela vai nem querer ver isso. Vai, cara, que vai. Fecha essa janela aí, Matheus. Ela nem vai entrar hoje, cara. Ela nem visualizou, é mentira minha, cara. Ela não visualizou? Não. Fecha essa janela aí, cara. Ela não vai entrar hoje. É bom que você tenha adicionado com um amigo. Eu tenho. Chegou com um mitão ali, velho. Ih, ih, ih. Quem que é a menina ali, mano? Aí os caras mentem, né, mano? Meu, nossa, os caras me deram um Facebook, mano. Eles são filha da puta, né, pesado? E como assim? Eles são filha da puta, mano. Por que filha da puta? Os caras fez um Face, né, mano? Os caras são filha da puta. Nossa, eles são lazarento, né, demais, mano? Os caras estão achando bicho, né, mano? Deixa eu desmutar aqui, mano. Meu Deus, cara. Tá rindo o bico, né? Nossa, mano, eu tava mutado, velho. Todo mundo mutado, né, mano? O cara mandou uma mensagem pra menina, meu, mano. Confirma ali, confirma ali, confirma. Ai, ai, ai. Confirma, Matheus. Nossa, confirma, mano. Amizade. Esse Matheus é burro. Tá muito filho da puta. Matheus, confirma a amizade. Ai, ai. Eu vi mesmo com a menina na indireta aquele jeito ali. Nossa, daí vi, mano, amizade, cara. Eu sabia que era batata, mano. Quando eu vi o confirma amizade. Eu falei, bicho. Nossa, mano. Tava pelo celular. Todo mundo mutado, né, cara? Meu Deus, velho. Você tava mutado também, meu Deus? Vocês são burros, cara. Eu vi a solicitação. Claro que ele ia perceber. Vocês mutaram e começaram a se rachar da risada. Não tinha como não perceber, velho. Nossa, tipo, eu mutei, né? Deu, cara. Ih, mano. Tá louco? Falei rindo já, né? Eu não me aguentei. Confirma aí. Aceita, aceita, Matheus, aceita. É boa, boa, sai daqui. Aceita, aceita. Pelo sovaco. Aceita aí, Matheus. Nossa, eu gravei isso, mano. Você é louco. Fala oi, Matheus. Fala oi pro Nilo. Que o Nilo vai ver esse vídeo. Fala oi. Fala oi, Nilinho. Oi, Nilinho. Tete. Teteira. Nossa, Matheus, não bota aqui pro Denise, que você é muito bicho. Os caras são os hermes, né? Você acreditou? Nossa, a menina viu, né, mano? Nossa, e quando ela veio aqui, sabe o que quiser arranjar de desculpa, Matheus? Ela vai falar, ela vai colocar um ponto de interrogação, não falei nada, nada. Nada, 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 nada. Tá de gravar, eu vou ver como é que ficou. Falou, fala, falou aí, Matheus. Fala, falou. Eu acabei de ser pego. Acabei de ser pego na pegadinha do Pires do Batata aí. Do Lula. Eu sou um bosta. Não, não sou um bosta. Sai, mano, não que quero. Desculpa, eu não tô nesse negócio. Para, Batata. Para, mano. Quero. Quando eu vi a solicitação ali, eu lembrei do Carlos, mano. Ele fez aquele boco com o Leão. Da loirona lá. Que loirona gostosa, mano. É, o Léo achou que era menina gostosa, era o Carlos, mano. Nossa, Léo, nossa, Léo é um pouco safado, né, mano? E o gordão é lag, né, mano? Aham, parceiro, né, mano? Com a vinola na mão. Falou. Falou.